E aí, molequinho, como é que é louco? Estamos aqui no evento da Cartel, quarta edição. Chama nós, vamos que vamos. O gordão. Fala, galera! Chama! Esse é moleque louco de verdade. Moleque louco. Mano, o cara já é grande, eu que tô no andar de baixo. Vamos lá. Agora melhorou, hein? E é isso aí, família da Grande Online, tudo bom com vocês? Fica do gordão na área. Já dá like. Curte, se inscreve. Faz bagunça. Faz tudo, comenta. Planta bananeira. É isso aí, galera. Guilherme, na Grande Online, Mix do Gordão. Carta ruim. E a Mazai aqui? É Mazaios, né, papai? É Mazaios. Senhoras e senhores. Moleque louco, tamo junto, chama nós. Começou aqui, eu vou mostrar um pouquinho dessa bagunça pra vocês. A bagunça garantida, é loucura. Vou mostrar daqui a pouco esse evento pra vocês. Tamo junto e chama, moleque. É isso aí, galera, na Guilherme Online. Estou com um monstro aqui, ó. Não, jamais. Olha o monstro aqui, ó. Olha, coisa gostosa. Ele não pode ver, ele não vai tirar uma. Não aguento. Fica quietinho, só depois de gravar. Só depois, fora das câmeras. A gente chama, já tem uma botinha ali pra nós. Tem muita essência Mazaia, família Mazaia, tá ligado? Ó, Hubs só tem. Eu trouxe na minha só casa. Só você, né? Eu trouxe na minha casa quatro Hubs. A gente fuma aqui. Só pra ali, ó. Se liga, porque todo mundo procura a Hub. É a melhor, é a top. Vai sair três novos sabores, poderoso, Power Mix, Rock é a pai, papai, a tortinha de limão, aquele limãozinho amarelinho no final, que mano, esse é bom, top. Poderoso, eu acho, na minha opinião, poderoso é a melhor. É melhor? Das três, poderoso é a melhor. Tamo junto, meu rei, satisfação de ver aqui em Curitiba. Sai de São Paulo pra ver o cara em Curitiba, tamo junto. Chama nós. Eu também vim de longe. É nóis, né? Valeu. Galera, é o seguinte, estou aqui na estande da Mazaia, tá ligado? Minha família, estou em casa aqui em Curitiba, aí ó. Grandes produtos aqui, ó, poderoso, Rock a Pai, sensacional ali, ó. Tem bastante coisa aqui, ó. Da Mazaia, Mazaia é minha família aí, tá ligado? Vocês são minha família. Você é tão lindo, Dom. Tô apaixonado, rapaz. Pelado, peladinho? Coisa gostosa, é isso aí, né? Mazaia abraçando a todos, independente de classe, cor e gênero. É isso aí, né, Mordão? Tamo junto e chama nós, né, Mazaia? Os que falam é poderoso. É Power Mix. Power Mix. Rock a paz. Aquela tortinha de limão. Aquele amarguinho gostoso que ninguém tem. Todo mundo tenta, mas é a Mazaia que arrebenta. É isso aí, moleque, meu. Vai. Dança. Poderoso, mano! Chama, mano!
poder, tem que ter coragem. Eu não tenho nenhuma, mas quem tiver, apareça aí. Chama nós aí, ó. Chama a dona Beth aí, ó. Chama a dona Beth, é, porque ele enrola ela, mano. Ele tampa lá a parada toda, ela puxa e não sai com massa. Aí depois ele dá. É, não, ninguém tem. É verdade. Eu defendo a tua alma. O dia que eu for fumar na casa dele, eu vou empinar a pipa fumando na linha. Que susto, viado. Chama, moleque louco, ó. Monstro do narguilha aqui, ó. Eu tive o prazer, a amizade de conhecer esses caras aqui, ó. Essa e esse, é, esse ó. Ó, olha aqui, ó. Essa e esse aqui, mano. Vocês têm preconceito, chega, não chama nada. Isso é chato. O que foi que você tá falando do meu rocha aí? O que foi do meu rocha? Meu Deus do céu, vê se tá carburando. Como é que é a molecada para? Carburando. É menta, pô. Salve, família Nargueleiros Online. Estou aqui com um monstro da JR Atacado, parceirão que apareceu aqui na estande da Narim. Hoje a presença de luz dessas meninas bonitas aqui, fazendo essa bagunça. Então você que ainda não acompanha a JR Atacado, entra lá que eu vou deixar o site aqui no box de descrições. É jratacado.com.br, tem variedades totais pra vocês no meio do Arguile. Ó, acompanha. É JR Atacado, meu brother? Chama! Chama! Chama nós, né, moleque? Salve galera, Narguileiros Online, estamos aqui nesse evento finalizando, muito bom, muito obrigado a Cartel Ultra Fest, mais uma edição top demais, muito obrigado Marisaia, Narine e todos os patrocinadores da Metabol, Wally Ultra Brasil, tamo junto, chama nós a JR Atacado, trombei todo mundo aqui, bastante bagunça, bastante fato, é isso, é Narguileiros Online, papai, tamo junto, não esqueça de dar um like maroto aí, fortalecer, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho de notificações, escreva nos comentários se gostou, se quer mais vídeos assim nos eventos, é bagunça, né, galera? Tamo junto, moleque louco!